Mas antes da gente entrar de vez aqui no conteúdo do podcast, Ricardo, vamos desvendar algumas crenças que alguns dos pousadeiros, eu tenho certeza que eles têm, e que eles estão, né, eles vão começar essa live já destravando algumas crenças dos pousadeiros. A primeira delas é que muita gente, tá bom, acha, né, além de achar que promover é dar desconto, acha que promover é somente aquela ação que você faz na sua rede social. E o que você acha dessa afirmação, Ricardo? Então, vamos lá, galera. Ó, primeiro, a questão de promover o negócio, tá? É algo que você vai ter que levar tanto para o meio físico como para o meio digital, tá? A gente fala bastante sobre vários tipos de marketing, tem post, tem vídeo que a gente já falou sobre isso, e é uma coisa que a gente realmente quer que vocês entendam, que uma estratégia de marketing completa, ela vai levar em consideração todos os detalhes, desde o que você está conversando com o teu hóspede até realmente as postagens da rede social. Então, quando a gente está falando de promover a pousada, é trabalhar no sentido de divulgação. Então, você vai fazer divulgação de várias formas. Vai fazer divulgação impressa, vai fazer divulgação do boca a boca. Quem de vocês aí não adora quando o hóspede sai falando bem da pousada de vocês? Isso também é uma forma de promover a pousada. Isso também é uma forma de divulgar o teu negócio, certo? Então, esse negócio que divulgação é só na rede social, é balela, é conversa fiada. Lógico, a rede social tem um grande potencial? Tem. É a chance do um para muitos, né? A gente vive falando sobre o um para muitos. Então, sempre que você pode colocar uma publicaçãozinha e ela alcança o máximo de pessoas possível, isso é muito bom, só que a gente também não pode se cegar com isso, tá? Então, mesmo que a rede social seja, sim, ótima, tem um grande potencial, você não pode excluir as outras formas, tá? E outra coisa que também vale a pena a gente comentar aqui, né, Ricardo? Quando a gente fala de promover, e inclusive nas redes sociais também, muitas vezes a gente só fala de promover aquilo que a gente entrega. Então, a gente vê muita pousada apenas falando assim, oferecendo um quarto que tem a cama, não sei que tamanho, o quarto com ar-condicionado, ou até mesmo a piscina, alguma coisa do tipo. E aí, o que você acha desse tipo de promoção? O entregável é basicamente o conteúdo da tua oferta. Então, vamos dar um exemplo da pousada direto e reto, tá? Uma oferta de pousada é, por exemplo, o conforto do teu quarto, é, por exemplo, a cama, é, por exemplo, o que tem dentro, se tem cozinha, se tem banheiro, se não tem, como funciona. Todos esses detalhezinhos, eles são chamados de entregáveis. Só que um detalhe importante dentro do marketing é que entregável é diferente de benefício, tá? Então, se a gente parar para pensar, quando você vai promover a pousada, é mais eficiente que você mostre para o hóspede um benefício do que necessariamente o que você entrega. Vamos colocar dentro do contexto geral do marketing, tá? Quando você está falando de coisas, você está muito sujeito à concorrência, porque as pessoas também têm essas coisas. E é exatamente o que a Nath falou. Quando você está vendendo uma sensação, quando você está vendendo uma comodidade, você está vendendo para ele um cuidado que você teve com aquele hóspede. É algo que ninguém vai poder copiar de você. É algo que ninguém vai poder tirar de você. Então, isso vai tornar o marketing de vocês único. Isso vai promover a pousada de vocês a um determinado ponto, minha galera. Que ninguém vai conseguir se meter com vocês aí no destino, tá? Porque vocês vão virar referência. Referência para o hóspede. Porque a gente não quer ser referência em revistinha, a gente não quer ser referência nas plataformas. A gente quer que a referência seja o hóspede falando para todo mundo ali que você é o melhor da região, entendeu? E isso só vai acontecer quando você começar a pensar no teu hóspede. Então, uma coisa que eu vou dar aqui é uma dica para vocês. Parem de pensar em vocês como pousadeiros, tipo, como se vocês fossem se hospedar com vocês. Comecem a focar na galera que realmente vai. Isso vai dar resultado, com certeza. Só que isso você só vai fazer se você começar a vender benefício. Porque enquanto você estiver vendendo os entregáveis, meu querido, vai ter um problema sério aí, hein? É verdade. Às vezes você tem que pensar menos em vender para você conseguir vender mais, né, Ricardo? Eu acho que é essa a grande mágica do marketing hoje em dia. Você tem que pensar realmente em conseguir entregar mais
promessas, coisas que as pessoas consigam trazer aquilo para a realidade delas. E isso vai fazer vocês realmente começarem a ter promoções que realmente conectam com as pessoas e que fazem elas comprarem de vocês. Literalmente, eu vou até anotar essa frase, tá? Mas, gostou? É... Vai virar a frase da live. Achei, né, sensacional. Sinceramente, quanto menos você pensa na venda, mais você acaba vendendo. Porque se você está pensando as coisas, com certeza o teu negócio vai crescer. Com relação à promoção ainda, Ricardo, o que você acha da galera que ainda fica dependendo do orgânico, né? Então, como muitos dizem só a Bela Gil que vive de orgânico, né? Sim, e algumas outras coisas naturais também, né? Então, mas assim, o que você acha das pessoas que ainda ficam somente apostando no orgânico? Então vamos lá, desmistificando, se você não entendeu o que a gente está falando em relação ao orgânico, orgânico é basicamente o gratuito, então toda vez que você faz uma postagem, toda vez que você coloca um post no feed, um vídeo no feed, as pessoas que recebem isso sem você ter que pagar, sem ter que anunciar, elas estão recebendo isso de forma orgânica, vem direto da ferramenta. Tá? Então, tem muita gente que foca em fazer um marketing, foca em fazer promoções, foca em divulgar a pousada só nos meios gratuitos, só nos meios orgânicos. Então, Facebook no gratuito, Instagram, no Google, vai fazer alguma coisa. Vamos dar um exemplo, assim, se fosse falar nesse sentido, só o boca a boca da pousada. Tá? Então, isso seria o orgânico. Tá? E tem muita gente que quer continuar vivendo só no orgânico. Então, vou fazer uma promoção, vou criar um evento, vou fazer uma parada assim, só que a pessoa não vai e não divulga. Então, parece que tem um escorpião no bolso, né? Não coloca a mão ali para investir um pouquinho na pousada, para alcançar umas pessoas diferentes, algo que ele tenha mais controle, e isso acaba também prejudicando a pousada. E eu vou dar exemplos reais aqui, tá? Porque eu quero realmente que vocês entendam isso de um ponto de vista real, realidade. Se a gente aqui, como viver de pousada, a gente só vivesse de orgânico, a gente não tinha chegado a 12 mil, agora quase 13 mil pessoas no Instagram. Por quê? Porque a grande maioria das pessoas não conheciam o trabalho que a gente faz, não conheciam a Nath, não me conheciam. E ao longo desse tempo que a gente está anunciando, que a gente está alcançando essas pessoas, a gente está abrindo essa oportunidade para as pessoas assistirem, gostarem e continuarem vendo os vídeos. Tanto que aqui no Insta, por exemplo, a gente está com 76 pessoas online, 8 e pouco da noite. Então, realmente a galera gosta do conteúdo, tá? Então, vamos dizer assim, se vocês não se dispõem a investir, vai ser aquele quesito assim, tipo... você sempre vai estar estagnado, você vai ver as pousadas. Tem muita gente que fala, a pousada aqui na minha região tem tipo 15 mil, 20 mil, 30 mil seguidores. E eu não consigo passar dos 1.000, eu não consigo passar dos 500 lá. O que será que tem de diferença? Provavelmente você está cometendo aqui, você tem essa crença de que tem que viver no orgânico, mas não é bem por aí. E também desmistificando um pouco aqui, galera... Não é caro investir em anúncio, tá? Você consegue fazer isso com, tipo, alguns reaisinhos por dia aí, tipo, R$6 por dia, faz anúncio rodar para muita gente, tá? E funciona, como a gente falou, a gente já está batendo aí 13 mil, isso quase em questão de um ano e pouquinho. Então, você consegue sim fazer. Inclusive, o público de vocês ainda é bem maior que o nosso, tá? Então, com certeza, vocês têm potencial para mais crescimento ainda. Então, foquem, galera, em não ficar com medo de investir dinheiro em anúncio e não colocar promoções, porque essas promoções, elas só são cobradas, né? Só são pagas justamente porque elas trazem resultado, certo? Porque se as pessoas não vissem resultado, elas não iam ficar investindo. Então, uma coisa que vocês têm que colocar, tudo isso é investimento. Você vai colocar uma grana hoje e você vai ter frutos dessa grana que você está investindo hoje lá na frente. Eu acho que vale ressaltar também, né, Ricardo, o pessoal aí que tem medo de investir em anúncios, fica aí achando que não pode investir porque não tem conhecimento. Muitas vezes esse medo vem justamente porque você não tem conhecimento, mas você pode adquirir esse conhecimento. Esse conhecimento, aliás, é adquirível. A gente tem alunos, né, Ricardo, lá no DPR, que
de todas as idades, gente que já está fazendo anúncio e com muito pouco, por muito menos do que se gasta com uma booking da vida de comissão por mês, tendo vários resultados muito melhores e realmente chegando perto do hóspede alvo, que é isso que mais importa. Muitas vezes a gente acaba ficando nessa situação, né, de não, eu vou ficar na booking porque é mais fácil, né? Mais fácil, eu pago a booking só depois mesmo, só se der resultado. Só que você paga 13%, no mínimo, né? Tem gente que paga 16%, 19%, 20%. Contando tudo, né? Às vezes acaba até muito mais do que 20%, você nem está sabendo. Então, galera, perdeu o medo. Para você perder o medo, você tem que olhar ali esse desconhecido, se informar e partir para cima. Porque aí você vai conseguir ter resultado, esse tipo de resultado que o Ricardo está comentando aqui. Que só com anúncios que você vai conseguir. É, e assim, galera, eu não estou falando que o orgânico não funciona, tá? Muito pelo contrário, o orgânico ele funciona muito bem e a estratégia de marketing completa, ela também leva em consideração o orgânico. Por exemplo, voltando ao exemplo aqui do Viver de Pousada, a gente também faz orgânico. Então, não é 100% do nosso conteúdo que ele é distribuído em forma de anúncio. Tem muito conteúdo que a gente coloca ali e a gente alcança muita gente. Então, muitas vezes, vocês recebem aí, tipo, a Nath faz uma postagem lá no perfil e esse post vai passar aí na timeline de vocês. E muitas vezes a gente não está pagando para isso. Só que hoje fica mais fácil para a gente trabalhar com orgânico porque a gente também já está trabalhando com a parte do tráfego pago, a gente já está anunciando. Então, isso faz com que o nosso público cresça e com que o Instagram ajude a gente nesse crescimento. Então, até mesmo o orgânico começa a ficar melhor, porque a gente começa com as pessoas que têm mais estabilidade com a gente. Então, por exemplo, se você vem hoje e curte, se você compartilha a live, se você vai lá e comenta alguma coisa, o Instagram sabe que você tem interesse nesse conteúdo e ele vai procurar sempre manter você a par daí dos novos conteúdos que a gente está fazendo. E a galera estava perguntando aqui no chat, inclusive, tipo, para mim orientar onde investir. Uma dica para vocês de onde investir é no Facebook e no Instagram Ads, certo? Como que você faz isso? Com um gerenciador de anúncios muito simples no Facebook. Você vai conseguir escolher o público, ter controle de para quem, quando começa, quando termina, para quanto tempo vai ficar no ar, certo? E com isso você vai conseguir escalar teu público.